sou o Douglas, estamos aqui na empresa TPC, localizada em Vargem Grande Paulista. Ao meu lado está a Vanusa Rodrigues, ela é responsável pelo departamento de compras aqui da empresa, né? A gente vai falar um pouquinho sobre a parceria que nós fizemos aqui com a empresa e as soluções que nós trouxemos para eles, principalmente no trabalho com aço inoxidável, né? A empresa, quando nós fundamos a empresa, a nossa especialidade era trabalharmos com aço carbono. E aí a gente começou a entrar no mercado do aço inox e fazermos cada dia mais os produtos especiais em aço inox. Foi aí onde surgiu a parceria com a Valtor, que nos auxiliou desde o princípio, desde o treinamento até os produtos que deveríamos usar, nos ensinando, até nos mostrando a forma que o mercado aí fora trabalha com os materiais e até hoje está servindo de parceria para nós e é o nosso maior parceiro aqui dentro da empresa. Nós fomos descobrindo tanto na parte de lixas como na parte de produtos químicos a forma de fazer o trabalho, atingir a qualidade e nos livrarmos do problema da contaminação. Bonitinho. Vanusa, muito obrigado pela entrevista. A Walter agradece. Nada.